respeito, Roberto Boné. É no jeito, é no motivo. É a primeira da equipe Léo Santos. É improviso. Léo Santos. Segurança, muito obrigado ao pessoal da saúde, a todos os ambulanceiros, a todos os rapaziados, meus amigos, obrigada, trabalhando com a gente. Emoção dos 8 segundos, já na cama, abriu a porteira, viajou pro seu Tiriel, começou pra ele apertar a perna, Tiriel, aí no boi, inimigo do quem tocou pra dentro do boi. Meu problema é a mão tá sofrendo. É bom Jesus do Goiás, toca essa moda e o dia que passa na Avenida 20 B. Que ganha aquele carro preto na frente da casa amarela. A procura lançou, viajou pro fora, ai ai ai, o trem explodiu pra trás. É máquina de pum. Aqui o banco de lua 12 por 8, Marinho Sol. Marinho Sol, famoso Tatu Véi, alô Tatu Véi. Ele vai sentando com muito amor, com muita categoria. Ele pensa, ele analisa, ele calcula. Eu tô na frente do câmera. Abriu a porteira, jogou pra fora. Vai, meu menino. Aproveita o estradeiro. Ele é a de onda, por exemplo, do Mato Grosso do Sul. Vai o terreno do Brasil. Segunda-feira de tarde, tava caindo o garoto. Cheguei na beira do rio, peguei a velha canoa. E a canoa. Cheiro paranaense, o João Lopes quase foi junto. Olha que show, rodou na mão, fica a mão do peãozão. Cavaleiros ali atentos e apostos, sempre com o braço na mão. Rapaziada é boa na corda, também é bom no cordão. Da bom boiadeiro pra viajar, sentou pertinho da munheca. Agora pediu, lançou, jogou pra fora, viajou. Rodou na mão direita dele, rodou na mão, fica bom pro peão. Quebrou, inverteu a rotação, dificultou pro peão. Estamos com o Thiago Carvalho, viajando pelo Brasil. A grife que me dão, moda carro, estamos usando. Chapéus é um. Na mesma empresa, isso é sinal de dedicação e profissionalismo acima de tudo. E o carisma dos ouvintes, porque o ouvinte pede. Se você não atende, aí o trem fica ruim. Abriu, lançou, jogou. E correu o boiadeiro trabalhando com ele, João Carlos de Paris.